vai mudar. Ah, mudar é bom. É, mas não é fácil. Eu sei o que tenho de fazer, mas voltar para trás quer dizer enfrentar o passado. Já estou fora há tanto tempo. Ainda dói. Ah, é, o passado pode doer. Portanto, eu acho que podes ou fugir dele, ou aprender com ele. Vês? Então, o que vais fazer? Primeiro, vou pegar no teu bastão. Não. O bastão, não. Ei! Onde é que vai voltar.